Gente, olha só o que eu ganhei do meu pai quando ele voltou de viagem. Ó, ele deu um Pringles, que é aquele salgadinho de tubinho que eu gosto, e um docinho, barrinha de cereais, que eu gosto também, sobremesa. Esse é o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Beijos.